sou o Carlos Jordan, esse aqui é o estagiário. E aí, galera? Moreado, tá bom, Moreado? Bom demais. Pessoal, hoje o vídeo tá top, bem legal, porque quem tem boi tem que tratar, quem não tiver não vai. Estamos a bordo do Muriçoca 1113 e estamos fazendo o quê? Tratando de gado no caminhão. É, galera, o caminhão tá cheio de trato, cheio de silo. Silo do capim Capiaçu, que a gente formou na nossa propriedade. Mas não tá cheio não, só tem um pedaço. Porque a E250 quebrou, está arrumando. A gente não tem trator, usa ela pra tratar do gado. E agora chegou, o bicho pegou. E quem tem boi tem que tratar, quem não tiver não vai. E a gente tá tratando do gado hoje aqui, dos nossos bezerros de cruzamento industrial. Bezerrada do Carlos Jordan, que a gente tira da propriedade, desmama, faz todo aquele serviço aí que vocês conhecem. Essa é a bezerrada nossa, de anos de trabalho. E aí, galera, deixa eu desligar o caminhão aqui. E aí, pessoal, essa aqui é a bezerrada nossa que a gente tem aqui, ó, de cruzamento. Vem, vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bezerros, que é o lucro do ano da propriedade que a gente tem, que a gente faz gato. E aí a gente precisa tratar. Primeira vez que tá tratando na seca agora. O silo tá aqui, estamos estruturando. Temos apenas quantos coxos, molhado? Três coxos. A gente vai organizar. Vem, vem, vem. Organizar mais coxo. E aí, a gente vai tratar do gadão da bezerrada aqui. Porque agora acabou, chegou a seca e acabou o pasto. Enfim, galera, quem tem boi tem que tratar. Quem não tiver não vai. Nós tem muito, tem que tratar de muito. E assim a gente vai trabalhando. Será que é melhor te jogar no... É, assim acho que dá certo. Olha lá, o Morelli vai encher os coxos pra bezerrada. São três coxos, o cupim gerente tá lá embaixo, veio trazer a ração. E a gente vai trabalhando aqui, galera. Ó, isso aqui é um negócio que eu comprei também com sal proteinado. É um sal muito bom, Nutriplex, na verdade. Nutriplex. Ó, porque na seca ajuda bastante, é um pirulitão grande. E na verdade eu usava o Mubi Brasil, só que eu não encontrei para comprar e eu comprei esse. Então o pessoal do Mubi Brasil aí, entra em contato com o Carlos Jordan. É sal, porque eu quero comprar o Mubi Brasil. Gerente, você tá olhando, o gato tá certo? Tá. Aí a raçãozinha para misturar. Fala um oi pra galera aí. E aí, galera, beleza? Pessoal, isso aqui é a equipe, maior equipe tratador de gado da região. É a nossa equipe, né, gerente? Isso aí, galera, tudo balanceadinho. O dia inteiro já tá de boi, né? É, o dia inteiro. O dia inteiro correndo, tratando. Aí, ó, cilindro de qualidade. Pode misturar, gerente. Agora? São três coxos. Põe, divide pra cada. Bom. Olha lá, ó. Cerradinha já tá querendo encostar pra comer. A primeira vez que iniciou o trato, isso vai ser feito todos os santos dias até chover. Por quê? Bezerro, galera, não come pasto duro. Bezerro não tem o rumen apropriado para comer. Então tem que ser trato ou pastinho molinho ou trato no coxo, igual tá fazendo aqui. Leva lá? Ou pode encher o outro. Vamos lá, vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Aí, pessoal, vou deixar aqui, eles vão encostar, vocês vão acompanhando. Vou deixar a câmera aqui em cima. Aí, pessoal, bezerrado, ó. Então é isso que eu falo, a gente tem bastante despesa, tem, mas só aqui tem 20 animais de cruzamento industrial junto com o Nelore, que a gente fez, né, gerente? Aí. E agora para setembro
Tá prometendo mais uns... Bom, mais as vacadas jogar tudo pro chão, né? Tem mais alguns tupé lá, uns vai nascer. E assim a gente vai fazendo mais com menos, galera. Ó, bezerrada boa, e tem que tratar, porque o pasto seco, os bezerros não comem esse capim duro. Não come esse capim duro porque os bezerros não tem rumen tão apropriado igual as vacas maiores. Então a gente vai tratando aqui com silo até chover, brotar esse capim aqui e a bezerrada começar a se virar sozinho. Entendeu? Dois coxas acho que dá, amanhã não repassa mais. A água tá no jeito. Aí ó, aguinha no jeito, limpinha. Ó, e a água tem que estar limpa, galera, que o dono... Dono não, você ou todo mundo, né, tem coragem de beber. Aí ó, porque se você tem coragem de beber água, quer dizer que ela tá boa de qualidade. Bom, então é isso. Essa remessa de bezerrada foi tratada. Agora a gente vai partir pra onde? Qual que é a missão? É a vacada. Qual? As vacas de leite? De leite. E os boi de rodeio? Boi de rodeio, nós já tratou. Não vai tratar hoje? Hoje já tratou, já. Então já tratou, galera. Primeiro dia. Já foi tratado e a gente não conseguiu acompanhar essa missão. Agora a gente vai tratar da vacada. E se vocês quiserem acompanhar, deixa no comentário. E aí a gente vai passando o trato toda vez pra vocês, assim que der certo. Quer virar lá, gente? Manda, pode virar. Aí vocês comentam, galera. Ó, quero ver tratando da vacada, de leite. Quero ver tratando dos boi de rodeio. Quero ver tratando da bezerrada. Eu quero ver tratando de boi. A gente faz isso todo dia. A melhor equipe da região do trato aí na seca é o Cupim Gerente e Eduardo Morelli e Carlos Jordão. Então, se vocês querem ver, se inscreve, comenta, dá o like. Ah, lembrando, a gente vai para Rio Preto agora de caminhão Muriçoca buscar ração, que a ração acabou. Se vocês quiserem acompanhar também, dá o like, comenta, que a gente vai mostrando para vocês. Aí ó, Gerentão virando caminhão. Pessoal, o caminhão ajudou muito nós trabalhar. O caminhão faz muita diferença hoje na propriedade. É claro que a gente deveria ter um para tratar de gado. Na certa era um trator, né? Mas eu não tenho trator por enquanto. O projeto para o ano que vem é comprar um trator para a gente plantar capim, capiaçu e tratar de gado com o trator. Mas a gente vai se virando nas condições que a gente tem aí. Bora, gerente? Bora. Bom, pessoal, então é isso. A gente também tem que ir para Rio Preto buscar ração, né? Tem. Já tá no jeito de buscar ração em Rio Preto, na vai do caminhão. Porque o outro tá quebrado. Mas na hora de arrumar, a gente vai buscar com o outro. Senão gasta muito. Beleza? Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa o like. Se inscreva no canal, ative a notificação. Se vocês quiserem ver as outras propriedades que a gente trata. Uma propriedade é com um silo de capim capiaçu. A outra é com bagaço. Certo? A outra é com o silo de abacaxi que vai chegar, a outra é com casca de amendoim. Cada propriedade tem um trato específico. E aí a gente larga na propriedade, só vai rodando, passando e tratando todo dia. Se vocês quiserem acompanhar, é só fazer o que, gerente? Pede no comentário aí, deixa seu like e se inscreva no canal. Gente, já aprendeu. Muito like e muito vídeo, a gente vai ficando por aqui. Então esse foi o vídeo de hoje, se você gostou, arrebenta e pede. Quero ver tratando dos boi de rodeio, quero ver tratando da vacada Nelore, que a gente vai trazer todo esse conteúdo para vocês. Muito like, muito vídeo. E ó, hashtag Jordano Barretão, não tem jeito de ficar melhor que bom. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo. Valeu.